Olá para você que nos assiste, como vai? Tudo bem? Fique de olho nos eventos online desta semana. Promovida pela Faculdade de Enfermagem da UFG, junto da Associação Brasileira de Enfermeiros, a primeira jornada de práticas integrativas e complementares tem início nesta quinta-feira. O evento se estende até sexta e tem como tema principal as práticas integrativas e complementares como tecnologia de cuidado. Para se inscrever, basta acessar o site da UFG. A transmissão começa às 18h30 da tarde no canal da UFG no YouTube. Participe! E na sexta-feira, o programa de pós-graduação interdisciplinar em Direitos Humanos promove mais uma live. O tema da vez será a Covid-19, o vetor de tortura em espaços de privação de liberdade. Contaremos com a presença de Deise Benedito, Michele Franco e Inaê Yanomami. A transmissão tem início às 5 da tarde no canal Pensar Direitos Humanos no YouTube. E o módulo 3 do Programa Integrado de Formação continua. Promovido pela Pró-Reitoria de Graduação da UFG, o evento transmite nesta sexta-feira uma live sobre as considerações pedagógicas do ensino remoto emergencial. Contaremos com a presença da diretora de ensino da Prograde, Moema Moraes, e da coordenadora do Centro Integrado de Aprendizagem, Janice Lopes. A live tem início às 3 horas da tarde no canal da UFG no YouTube. E esses foram os eventos da semana. Lembre-se, cuide de você e dos que estão à sua volta. Se puder, fique em casa. Tudo muito bacana, tudo muito legal. Tchau!